Olá, o que é notícia nesta segunda-feira você acompanha agora no Giro Veja. O juiz Sérgio Moro, responsável pela Operação Lava Jato, informou ao Tribunal Superior Eleitoral que seria oportuno ouvir delatores do esquema do Petrolão em uma ação que investiga a campanha de reeleição da presidente Dilma Rousseff. De acordo com a sentença assinada por Moro em outubro do ano passado, ficou comprovado o uso de propina com dinheiro da Petrobras para doações de campanha de Dilma em 2014. E o craque brasileiro Neymar está enrolado na Justiça Federal. A 7ª Vara de Santos determinou que bens da família de Neymar sejam congelados. A Justiça Federal determinou o bloqueio de 188 milhões de reais do atacante e dos pais do jogador. Entre os bens estão um iate e um avião de pequeno porte. Segundo a Receita Federal, o craque teria sonegado impostos durante a transferência para o Barcelona. E agora entretenimento. O Regresso, novo filme de Leonardo DiCaprio, foi o grande vencedor do BAFTA, o Oscar britânico. Na noite de ontem, o filme, um dos favoritos ao Oscar americano, recebeu 5 estatuetas. Foi a primeira vez que DiCaprio ganhou o prêmio. A cobertura completa do Oscar você acompanha aqui, na tela da TV Veja, ao vivo no dia 28. Não se esqueça! Essas e outras notícias no site de veja.com. Até mais!